Estamos vivenciando agora o pior momento da pandemia, em que estamos tendo um aumento do número de casos, um aumento do número de óbitos e o esgotamento do número de leitos de terapia intensiva para as pessoas que precisam. Parece que, de uma forma geral, as pessoas elas estão menos sensíveis às medidas de mitigação e com a falsa percepção de que a chegada das vacinas vai trazer uma maior segurança para as pessoas. Isso é um grande equívoco, o que está muito longe da possibilidade de que a gente possa atingir ao longo do ano de 2021 a chamada imunidade de rebanho. Se não houver compreensão por parte das pessoas, da população, da sociedade, muitas vidas serão perdidas ainda nos próximos meses.